Pancho! Fabiola, tudo bem? Bom, gente, boa noite a todos, tá? Vão entrando aí, fiquem à vontade. Sintam-se em casa, isso que é importante, a gente se sentir em casa num período como esse, não é verdade? Hoje a gente vai ter uma live aqui do instrumento que a gente fala que é o mais bonito do mundo aqui, que é o fagote. Não só belo assim pela aparência dele, mas o som é maravilhoso. Todo mundo sabe disso, né? Todo mundo da orquestra sabe que o fagote é o mais bonito que existe. Mas o pessoal tem receio de falar porque acha que vai ficar ruim com o pessoal do naipe, aquela coisa toda, né? Mas é, sem dúvida alguma, o instrumento mais bonito do mundo, como diz um professor querido meu, o Afonso Venturieri. Bom, hoje a gente vai ter uma live que eu dividi, na verdade, em duas partes, né? A primeira parte vai ser algumas coisas clássicas, tradicionais do repertório do fagote, e depois eu vou fazer algumas músicas populares, músicas brasileiras excelentes, que de certa forma marcaram minha vida. Eu sempre gostei de ouvir essas músicas e hoje consegui achar um playback aqui para tocar para vocês também, tá bom? Bom, vamos começar, as pessoas vão entrando aí. Tá, vou tentar talvez responder um. Não, João Paulo, lança o trombone, o fagote é mais bonito. Bom, fiquem à vontade, tá bom? Eu vou tocar uma música aqui, não vou dizer o compositor, na verdade eu vou dizer o compositor, que foi Johann Sebastian Bach, né? E o outro compositor chamado Gounod, ele colocou a melodia nos arpejos que Bach tinha escrito, tá bom? Então, daqui a pouco a gente volta a conversar. Vamos ver.
Bom, linda música, né? Essa música é sensacional. Essa foi a chamada Ave Maria, de Johann Sebastian Bach e Gounod, né? Existe também a outra Ave Maria que alguém falou aí, que é de Schubert. E Lucas, meu irmão, pai, mãe, tudo bom? Beijão para vocês, Fábio. Bom, gente, é isso. Lindíssima música, eu gosto dessa Ave Maria especificamente, desde da primeira vez que eu ouvi. Criança ainda, lá no interior, numa roçazinha lá em Sergipe, chamada Itabaiana, né, que na verdade acaba sendo famosa nos noticiários policiais, infelizmente, mas assim, a gente está tentando mudar, vamos ver se melhora as coisas, né? Não tá... Bom, a próxima música que eu vou tocar é... na verdade, eu vou tocar dois movimentos de um compositor chamado Schumann. Robert Schumann, né? Ele compôs são peças de fantasia, na verdade, pequenas, que originalmente foram estreadas com clarinete e piano, né? Depois outros instrumentos tocaram e hoje em dia existem adaptações para vários instrumentos. Então, assim, o Schumann foi um compositor muito importante, não só na época dele, como depois também. Ele deixou muita gente influenciada pelo trabalho que ele vinha fazendo. Como a gente vai ver daqui a pouco, um dos outros compositores que eu vou tocar é o... Não, não toquei de palheta não, só molhei porque o ar-condicionado tá ligado aqui e seca a palheta pra caramba. A gente tem que ficar molhando e tal. Tá bom? Então assim, é... Bom, o Schumann, ele morreu na verdade com 46 anos, muito novo. Ele teve uma série de problemas, apesar dele ter sido... dele ter começado numa família... realmente assim, não pobre, mas uma condição de vida legal. Ele foi, inclusive, ele se formou em direito, né? Pouca gente sabe disso, mas ele acabou optando pela música, compôs muita coisa para piano, né? Mas algumas coisas de música de câmara também, né? E nós, fagotistas, a gente toca bastante essas três peças, Fantasia, né? Que é um título em alemão, Fantasie Stück. Eu vou tocar o primeiro movimento e o segundo movimento. Achar aqui o playback, vamos lá. O piano tá bom? Vocês estão ouvindo bem o piano, o fagote? Tá legal? Rogério! Vamos lá. Primeiro movimento do Schumann, tá? Peça Fantasia. Thank you.
do movimento, nosso maestro Carlos Prazeres, presente. Ele sabe que o fagote é mais bonito que o oboé, ele fala, ele vive dizendo isso. Bom, segundo movimento agora das três peças fantasias de Schumann, tá bom? Sinfonias dele, mas são lindíssimas também. Eu prefiro a música de câmara de Schumann. E por falar em Schumann, vamos falar de um outro compositor que veio depois dele, na verdade, quando o Saint-Saëns, que é a próxima música que eu vou tocar, é um compositor francês. Ele nasceu, o Schumann estava morrendo. Na verdade, foi um depois do outro, mas isso não impediu que o Saint-Saëns, assim como outros compositores, absorvesse bastante o que Schumann tinha feito enquanto vivo, né? Então, assim, existe uma música para fagote e piano que o Saint-Saëns compôs no último ano de vida dele. Ele, que morreu com 85 anos, foi um compositor que teve uma vida longa, compôs várias peças,
Tem uma sinfonia lindíssima dele, que é a Sinfonia Órgão, é muito bonita. Tá? E, bom, ele teve uma ideia de fazer, já no final da vida dele, uma peça, uma sonata, que a gente chama, para o instrumento e o piano, né, dedicado aos instrumentos que ele chamava de negligenciados, até então, né? E aí ele começou a compor, ele fez duas sonatas para violino e piano, uma para cello e piano, uma para oboé e piano, né, uma para clarinete, e essa para fagote, que foi praticamente no último ano de vida dele. Então foi uma época que ele estava muito maduro e consciente de todo o trabalho que ele tinha feito na música até então. Eu acho que, bom, não sou eu, como outros colegas fagotistas que estão assistindo também, a gente é unânime dizer que é de longe a melhor peça para fagote e piano escrita até hoje. É lindíssima, é uma peça que vale conhecer, vale a pena conhecer, a Sonata para Fagote e Piano, do compositor Saint-Saëns. Bota lá no Google, vocês vão achar fácil. Ouçam tudo que você achar, é muito bonito. Bota fagote no Google. O que achar, pode clicar sem medo. Vocês vão se apaixonar, é lindo demais, tá bom? Depois vocês não vão querer nem ouvir outro instrumento, não. Bom, eu vou tocar para vocês aqui o primeiro movimento dessa sonata. Tá? Deixa eu botar aqui. Sonata para fagote, piano e Camille Saint-Saëns. Sensacional. Vale a pena ouvir, tá? Sonata para fagote, piano de Saint-Saëns. Tá bom? Vou botar no Google. Muito bonito. Valeu, Walter. Grande Walter, querido fagotista. Bom, vindo agora um pouquinho para o nosso Brasil, cheio de problema, mas sempre a esperança é a última que morre.
como diria nosso querido Dante. Né? Segundo ele, o inferno é feito pela falta de esperança. Então vamos ter esperança que tudo um dia vai melhorar. Né? E a gente tem essa missão linda de fazer tudo isso funcionar, custe o que custar, não é verdade? Bom, Aníbal. Bom, para quem entrou agora, eu sou o Jean Marques, né? Sou fagotista da OSBA. Fagote é esse instrumento aqui lindíssimo, ó, né? Todo mundo fala que é o mais bonito do mundo. Olha só, lindo demais, tá? Som maravilhoso. E essa é mais uma live promovida pela Orquestra Sinfônica da Bahia, né? Fiquem atentos ao Instagram, às redes sociais da OSBA. É para saber todos os eventos que está tendo um monte de novidades, muita coisa que vale a pena, debates com o nosso maestro Carlos, né, e tudo que pode ser feito nesse momento tão estranho, né, que ninguém imaginou na vida passar por isso aqui, mas enfim, vamos lá, vamos seguir em frente. Bom, gente, agora eu vou tocar uma música de um compositor brasileiro sensacional, chamado Francisco Mione. O Mione, ele foi um compositor de São Paulo, ele nasceu em São Paulo, né, foi parceiro de Mário de Andrade na década de 30, início ali dos anos 30. Ele teve Mário de Andrade como grande parceiro dele, compôs vários balhados, né, o Maracatu do Chico Rei, é um balhado que ele compôs, né, baseado nas histórias do Mário de Andrade. E ele compôs, no final da vida dele também, ele faleceu com 89 anos, né, então, com 85, 84 anos, na verdade foi 1979, o ano mais bonito que existe na história da humanidade, que por um acaso foi o ano que eu nasci, né? Bom, em 79 a 81, vai passar, Ana Luísa, com certeza. De 79 a 81 ele compôs 16 valsas para fagote solo, né? Então, assim, essas valsas hoje em dia são consideradas, sempre foram consideradas, o marco da história da música brasileira para fagote. Então, assim, virou um símbolo para todo o fagotista brasileiro e uma obrigação por uma certa boa parte, que é de tocar e conhecer essas valsas. São músicas sensacionais, maravilhosas. Eu vou tocar uma delas, que é uma música chamada Valsa Improvisada, né, que é uma valsa que é uma das que eu prefiro, né, de todas as 16. É uma valsa que tem um espírito sonhador, segundo o próprio compositor, mas sem perder o caráter improvisador, né? Ele quer que seja uma coisa improvisada e que mantenha essa áurea sonhadora. Então, com vocês, Francisco Mione, valsa para fagote solo. Valsa improvisada.
Haja fôlego, haja coordenação de dedos e língua e respiração, né? Ainda mais na época dessa de pandemia, que a gente não pode sair de casa, não pode malhar. Eu, na verdade, quando comecei a malhar esse ano agora, começou a pandemia, então desanimei, né? E parei, realmente parei. Hoje estou assim, malhando psicologicamente, né? Vejo alguém fazendo atividade assim no computador, na internet, eu já fico cansado, mas enfim. Vamos lá, vamos seguir aí o pensamento positivo, né? Que aí, quando tudo isso passar, a gente vai voltar à academia certinho. Né, Carlos? É Carlos também, ó, nosso maestro, começou o, como é que chama, o CrossFit. Né? Foi 2 dias, saiu todo quebrado, obviamente até hoje nunca mais passou na frente da academia, né? Isso aí, Carlos, vamos lá, pensamento positivo, a gente vai chegar lá, vamos sair dessa, tá? Bom, gente, vamos fazer agora um pouquinho de música brasileira. A gente tem aqui algumas músicas que eu sempre gostei, né, desde pequenininho lá em Itabaiana. Aí o nosso maestro Carlos aqui está dizendo que também começou no dia que iniciou a pandemia. Né? Então, assim, foi uma trágica coincidência, que na verdade a gente não tem nem tanta culpa assim, né? Na verdade ninguém sabia disso, mas a gente está firme, forte, aí, mantendo o pensamento positivo para depois, assim que terminar a pandemia, a gente vai voltar com todo o gás, né, e ficar bombado e tanquinho, aquela coisa toda, tá? A gente promete, tá bom? Bom, eu vou tocar aqui uma música de um compositor maravilhoso, não vou dizer o nome, todo mundo já vai saber, tá? Todo mundo vai saber, é um compositor que todos nós aqui da Bahia, principalmente, adora, né? Mas não só na Bahia também, ele é conhecido mundialmente, tá bom? Vamos lá. Vamos ver se vai dar certo aqui. Thank you.
sensacional, grande Gilberto Gil. Vou tocar uma outra música aqui também do grande compositor brasileiro, Tom Jobim, né? Adoro Tom Jobim, eu ouço bastante. Há alguns anos, já desde quando eu era adolescente, há poucos anos atrás. Eu sempre gostei de Tom Jobim, sempre achei um compositor sensacional. Né? Aqui, comemorando aqui que a gente já tem aqui, ó, 75 mil pessoas assistindo nossa live aqui. Bombada, como diz a história, né? Tá bombando. Vou tocar uma música agora do Tom Jobim, tá bom? Espero que vocês gostem, que reconheçam também. Vamos lá. Sociais, tá bom? Fiquem atentos a tudo que está acontecendo com a Orquestra Sinfônica da Bahia. É um prazer pra gente estar aqui representando a orquestra e tocando um pouquinho de música para vocês, né? E é sem dúvida algum orgulho e uma sensação brilhante em poder ter vocês aqui assistindo, né? Tantas lives acontecendo, tanta coisa acontecendo no mundo aí, vocês estão aqui, 86 mil pessoas ó, assistindo a live da gente aqui, então muito legal, tá bom? Vou tocar a última música dessa live. Aqui é uma música do grande João Bosco. Adoro João Bosco. E o grande Aldir Blanc, que nos deixou recentemente. Né? Vocês vão gostar bastante. Tá bom? Depois a gente se despede. É isso aí. Mais uma. Thank you.
Sensacional, né? Essa música é incrível. Bom, gente, é isso. Tem muita gente aqui pedindo bis aí, insistentemente, ó. Pessoal gostando e tal. Bom, vamos tocar mais uma então, né? Pra gente terminar com chave de ouro. Também do Tom Jobim, do grande Vinícius Moraes. Eu toquei, na verdade, na outra live que eu fiz, mostrando o instrumento mais bonito do mundo, que é o fagote. Eu sou o Jean Marques, fagotista da Orquestra Sinfônica. Tá bom? Espero que tenham gostado. Bruna Bonfim, tudo bom? Beijo. Obrigado pela presença, querida amiga fagotista. Bom, vou terminar essa live hoje com a música Chega de Saudade, né, para tentar mostrar um pouco da saudade que a gente está, nós, colegas da Orquestra Sinfônica da Bahia, em tocar para vocês. Esperamos que tudo isso passe o mais rápido possível, que tudo volte ao normal, né, ou seja um novo normal, mas que a gente volte a se ver o mais breve possível. Tá? A gente não aguenta mais estar em casa, mas é o jeito, né? A gente não pode fazer nada. Mas tudo isso vai passar e a gente vai seguir nossa vida guerreiramente, como o povo brasileiro é e sempre foi, historicamente. Tá bom? Fiquem bem, tá? Fiquem com saúde. Vou tocar a última música nossa. Ó, o Carlos está dizendo aqui, o fagote, claro, é o mais bonito do mundo, tá vendo? Obrigado, Carlos. Você é o maestro do coração, ó, ó, coraçãozinho pra você. Vamos lá, deixa eu voltar aqui. Chega de saudade. Thank you.
obrigado a todos. Mais uma vez, muito obrigado pela honra de tocar para vocês. Mostrar um pouquinho desse instrumento mais bonito do mundo, que é o fagote, né? Isso aí, fiquem bem, tá bom? Muita saúde para todos. Fiquem com Deus, tá? E fiquem em casa. Muita saúde e paz a todos nós. Grande beijo a todos. Quem gostou, dá um joinha aí, como diz o pessoal do YouTube, né? YouTuber, que agora é uma nova profissão, inclusive. É isso aí, tá bom? Valeu, Carlos. Valeu, todo mundo. Muito obrigado a todos. Tá bom? Boa noite a todos. Até mais.